Eu sou Igor Silva, mais um vídeo no canal. O nosso tema de hoje é: insisto ou desisto dessa pessoa? Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir se você deve insistir ou desistir, tá bom? Lembrando que hoje a corrente de oração é para o seu marinheiro, então coloque a sua energia, os seus pedidos a esse guia maravilhoso que é o seu marinheiro, tá bom? Opção 1 é a pedrinha roxa, opção 2 é a pedrinha dourada, para quem está no relacionamento, já esteve no relacionamento, ou já morou junto, ou ainda está morando junto. Opção 3 é a pedrinha preta, é a pedrinha verde, para quem está conhecendo alguém, ou já conhece alguém e quer saber se insiste ou desiste, tá bom? Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? Esse mês temos uma promoção, todos os trabalhos espirituais estão na promoção, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Mentaliza tudo o que você quer saber, traz para cá tudo o que você deseja saber. Canal Enigma do Oriente. Vamos que vamos, pessoal. Mentalizaram? Trouxeram para cá a energia dessa pessoa? Ah, e também tem a palavra premiada. Todo mundo que juntar três palavras premiadas vai conseguir ganhar a resposta, mas tem que ser a primeira pessoa que mandar para mim todas as palavras que foram faladas no vídeo. Só vai ganhar quem mandar as três palavras juntas, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Sem mais delongas, sem mais enrolação, para quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá? Quem não conseguiu fazer, dê uma pausa no vídeo. Quem já conseguiu fazer, vamos embora. Lembrando que todas as cartas, todos os decks são preparados antes de começar a nossa tiragem, tá bom? Opção número 1, a pedrinha da cor roxa. Insisto ou desisto dessa pessoa? Opção 1 é para quem foi casado, está casado, tá? Ou casada. Já morou junto ou ainda mora junto. Mentalize essa pessoa. Lembre-se que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, adapte a sua situação, tá, pessoal? A ideia aqui é ajudar o próximo e por isso nós estamos fazendo dessa maneira para vocês poderem entender, tá bom? Canal Enigma do Oriente, vamos para a nossa tiragem. Deixa eu só desligar aqui o telefone para ninguém ficar ligando. Pronto. Insisto ou desisto dessa pessoa? Obrigado a todos os novos inscritos, obrigado aos inscritos antigos, obrigado a todas as pessoas que fazem esse canal maravilhoso. Insisto ou desisto? Mentaliza. Opção número 1, a pedrinha da cor roxa, a ametista, mas eu prefiro falar a cor, que é mais fácil para muitas pessoas entenderem. Traz para cá essa energia. Será que você deve insistir ou desistir dessa pessoa, hein? Para muitos está demorando, para outros já está rápido. Para algumas pessoas essa pessoa já veio. Luz natural, canal Enigma do Oriente. Vou tirar um recadinho do coração aqui. Insisto ou desisto desse ser humano? Recadinho do coração está aqui. E agora vamos começar a nossa tiragem. Para você que escolheu aqui a opção número 1, se você insiste ou desiste dessa pessoa. Bom, aqui fala o seguinte. Se você quiser essa pessoa, vai haver uma estabilidade sim para vocês, tá? Eu vejo que o que você está planejando vai acontecer. Só que muitos de vocês não estão sabendo esperar
Ou quem está esperando, espera sem fé, espera por esperar. Isso realmente não vai fazer a pessoa vir. Lembre-se que eu ensinei para vocês. Você tem que ter fé, você tem que acreditar para poder concretizar o que você deseja. Muita gente está no relacionamento aí esperando essa pessoa, só que espera achando realmente que aquela pessoa não vai voltar. E aí você está mandando para o universo uma informação que realmente não vai se concretizar. O que que eu ensinei para vocês? Você tem que mandar para o universo uma energia positiva. Eu tenho ele, eu quero ele ou ela e vai ser meu, acabou. Aí você vai ter seu objetivo. E pessoas que estão aqui estão um pouco descrente. Aqui fala, se você quer essa pessoa, para você insistir que você vai ter, tá? Essa pessoa vem para você, basta você cuidar de você, que quando a gente está bem, as coisas acontecem para a gente. É tipo assim, se você cuidar do seu jardim, vem um monte de borboleta, entendeu? Se você deixar o jardim feio, não vem borboleta nenhuma. Mais ou menos assim que funciona. Se você se cuidar, esperar se cuidando, acreditando, além dessa pessoa que você quer, vem até outras pessoas. Então, aqui fala, se você gosta dessa pessoa, insista sim, que você vai ter bons resultados, você vai conseguir seu objetivo e essa pessoa vem trazendo uma estabilidade para você. Se você utilizar o conselho que eu estou te dando, haverá uma reviravolta nessa situação, aonde você vai ficar mais atrativa ou mais atrativo. Aí essa pessoa vem, ela vai tomar atitude para poder ter uma conversa com você. Aí vem a vitória que tanto você quer, depois de uma conversa franca. Mas para que isso possa acontecer, você tem que fazer a sua parte. Qual é a sua parte? Vibrar boas energias para você ter um equilíbrio, para você ficar atrativo e atrativa, ficar interessante. E aí você vai atrair o que você mais deseja. Você compreendeu como é fácil, não é tão difícil? Existe paixão, existe desejo, tá? Existem desafios que vão ser superados, se assim você colocar na sua mente, parar de sofrer, resolver viver, você vai sim equilibrar e você vai ter um relacionamento com a pessoa que você quer. Não tem muito mistério. Aqui é só quem pode derrubar você mesmo é a sua mente. E pela sua mente estar fraca, você automaticamente você afasta essa pessoa. Trabalhou a mente, vem convite para vocês saírem, vem uma reconciliação, vem uma oportunidade de vocês ficarem juntos novamente, tá? E por isso que eu falo, você tem apego a essa pessoa tem apego a você. Ela não te esquece de jeito nenhum. Você fazendo o que eu estou falando, ela vai ficar com um ponto de vista diferente e o que foi destruído vai ser reconstruído, tá? Essa pessoa, para quem sabe que ela pode estar com alguém, não dura muito porque você é a pessoa que ela deseja, ela ou ele. Se tiver que terminar com alguém para voltar para sua vida, essa pessoa o fará isso, entendeu? Eu vejo sucesso, vejo felicidade para vocês. E vejo possibilidade de vocês fazerem viagens juntos, para vocês estarem juntos aí, tá? Eu vejo essa pessoa trazendo uma transformação para você e, de uma certa forma, você colhendo os frutos, você tendo sucesso com essa pessoa e superando os obstáculos. Ou seja, a solução do seu problema só depende de você. Se você resolver agir dessa forma, você vai conseguir resolver os obstáculos que tanto estão aí na sua cachola, na sua cabecinha. Para quem está junto, para quem está junto, esse ser humano aqui, para quem está separado, o objetivo é que você insista, tá? Desde que você mude o seu pensamento. Para quem está juntos, coisas inesperadas vão acontecer, aonde vai trazer uma estabilidade para vocês, entendeu? Vai ouvir um reviravolta, essa pessoa não te larga, essa pessoa não te deixa. Aqui fala para vocês conversarem mais, tá? Para vocês resolverem, serem mais verdadeiros com essa pessoa. Não aceitar as coisas caladas, você vai trazer o um equilíbrio dessa situação, aí o amor vai predominar, aonde essa pessoa vai entender que você realmente tem desejo por ela ou por ele e vocês vão conversar mais. O relacionamento de vocês tende a melhorar, só precisa um pouco mais de leveza, um pouco mais de alegria para vocês continuarem
concretizando o sonho de estar juntos, tá? Se a pessoa é dependente de você, tem apego a você, assim como você tem a ela. Seu casamento pode estar um pouco abalado, mas eu vejo que vai sim, tá? Ter uma estabilidade. Muitos de vocês podem ser traídos ou podem estar desconfiando que está sendo traído ou traída, mas as coisas vão estabilizar e vem sucesso para vocês ficarem juntos. Ou seja, aqui também, se você está bem na relação, é para você insistir. Se você se sente confiante, pode insistir que vai valer a pena. Qual o recado do coração para vocês do número 1? Chegou a hora de enterrar o passado. O que quer dizer isso? Se você quer essa pessoa, esqueça o passado, esqueça as dificuldades, esqueça o que levou a esse afastamento, esqueça para quem está junto o que está levando essa briga, o que está trazendo para vocês a notícia ruim, tá bom? E aí você vai salvar a sua relação. Simples assim. Canal Enigma do Oriente, hein? Foi forte isso, né? Lembrando a vocês que a corrente de oração é feita hoje para o seu marinheiro. Coloque os seus pedidos, coloque os seus desejos, as suas afirmações. Eu quero, eu posso, eu consigo. E você verá como a espiritualidade vai trabalhar na sua vida, desde que você seja positivo ou positiva. Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade do número 1, assista o número 2 também, a Pedrinha Dourada, que serve para vocês também que já tiveram um relacionamento com essa pessoa sério ou estão no relacionamento sério com essa pessoa. Já moraram junto ou moram juntos ainda? Participe também da nossa promoção, aonde eu respondo às 5 perguntinhas, as famosas 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas. Por áudio de WhatsApp, gravação de WhatsApp ou ligação de WhatsApp, tá bom? Esse mês, todos os trabalhos em promoção aqui no canal Enigma do Oriente, tá? Participe da promoção, aonde eu respondo às 5 perguntinhas e você verá a diferença na sua vida. Palavra premiada hoje, eu falo de sol. É a primeira palavra premiada. Quem juntar as três palavras premiadas vai ganhar 5 respostas. A primeira pessoa que mandar pelo WhatsApp foi inscrita no canal. Muitos ganhadores aí, muita gente participando. Seja você mais um ganhador ou mais uma ganhadora. Canal Enigma do Oriente, opção 2, a Pedrinha Dourada. Se você insiste ou se você desiste dessa pessoa. Traz a energia desse ser humano para cá. Vibra uma boa energia para você ter realmente a sua resposta. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza, por favor. Mentaliza o que você deseja. Salve seu marinheiro, que traga força, prosperidade e amor para você. Bom, opção número 1, opção número 2, seu marinheiro, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Se você deve insistir ou desistir dessa pessoa. Vamos ver? Canal Enigma do Oriente, compartilha, se inscreva no canal. Muita gente assiste o vídeo, mas as pessoas não se inscrevem. E à medida que você escreve no canal, você está ajudando no crescimento do canal. Com isso, você também é beneficiado, né? Que quando a gente faz o bem, a gente também colhe o bem. Então, compartilha, se inscreva. Deixa o seu like, participe, tá, pessoal? É uma troca de energia. Opção número 2 para você que já teve relacionamento com essa pessoa ou está no relacionamento com essa pessoa. Insisto ou desisto dessa pessoa? Pessoal, aqui do número 1, o que é falado para você? Presta bem atenção. O seu relacionamento com essa pessoa tem que ter mais amizade, mais carinho e mais atenção para que você possa renovar a sua vida ao lado dessa pessoa, tá? Então, entenda de uma vez por todas. Se existe amor, você deve insistir, tá? Se você quer, você deve insistir. Mas aqui fala para você insistir de uma maneira real, para você insistir
de uma maneira onde você possa ter flexibilidade. Não adianta você insistir e fazer cobranças, que isso realmente não vai fazer que a pessoa volte para você, tá? Vai levar um tempo, mas vocês vão ter uma conversa aí, uma oportunidade de você trazer um equilíbrio para vocês. A relação de vocês é kármica, é uma relação de outra vida, tá? Então você tem que saber que essa pessoa não é tão evoluída como você. Mas aqui fala para você não perder a esperança. Se você quiser essa pessoa, você vai ter. Haverá uma superação que vai fazer com que você consiga essa reconciliação que você tanto quer, tá? Ou seja, aqui você deve insistir porque você gosta da pessoa. E se você gosta, muda algumas coisas em você para você demonstrar que você também está diferente. Entendeu? Com isso, haverá comunicação, haverá uma movimentação aonde você vai conseguir que a pessoa te procure. Aqui pede para você entender que ciúmes estraga a relação. Então tenha sabedoria. Evite briga, não discute. Se você quer ser a pessoa, você tem que demonstrar também que você está diferente de uma nova, daquela pessoa que você era. Você tem que demonstrar que você é uma nova pessoa para que você possa, sim, mostrar que você também evoluiu. Momentos difíceis toda relação tem. Por isso que tem que ter alguém que tenha sabedoria para poder trazer a solução, entendeu? Eu vejo uma oportunidade ainda de vocês crescerem, de vocês estarem juntos, tá? E a honestidade vai ocorrer porque os seus guias estão trabalhando a seu favor para você ser feliz. Vem na sua vida aí um período de vitórias, tá? As coisas estão no caminho certo para você ter o que você mais deseja. Você vai conquistar o que você quer. Contanto que você tenha na sua mente a certeza que você também tem que melhorar algumas coisas, tá? Não é só a pessoa. Essa pessoa vem para você. Você vai ter uma vitória, vai ter uma movimentação favorável, tá? Hoje, a carta do mundo fala que hoje as coisas parecem que não andam, mas haverá uma mudança. Você vai conseguir seu objetivo, você vai ter o que você quer. Mas saiba depois valorizar para simplesmente você não ter feito tudo isso por ego, entendeu? Você vai realizar o seu desejo, você vai ter sucesso, você vai ter momentos felizes com essa pessoa. A conexão de vocês são de vidas passadas, tá? Vocês vão ficar juntos ainda, vocês vão resolver o que está separando vocês. Mas aqui pede para você ter sabedoria, tá? Depois que você tiver essa pessoa, estuda o relacionamento, estuda uma forma de você se dedicar a essa pessoa para que ela se dedique a você, para que vocês tenham equilíbrio e tenham essa reconciliação de uma forma boa, para ter bons resultados, não só para ter naquele momento. Não só para ter essa pessoa por apego. Muita gente nem ama essa pessoa. Tem gente aqui que só tem apego, entendeu? Não esquece a pessoa de jeito nenhum. Assim como a pessoa também não te esquece. Então pensa direitinho no que você quer. Se você quer esse relacionamento, você vai ter. É o que a espiritualidade está te dizendo. Para quem está junto, aqui pede para o seu relacionamento, para que você tenha mais leveza, tenha mais amizade, dê mais carinho para você renovar a energia de vocês, tá? Desculpa, pessoal. Aqui fala para você agir com mais sabedoria, porque esse afastamento de vocês momentâneo não vai durar, tá? As dificuldades vão ser superadas. Converse mais, faça coisa diferente, pare de ficar reforçando tantos pontos negativos. Ninguém gosta de ser sacrificado ou crucificado, tá, gente? Converse mais, seja mais amigos, demonstre mais interesse, dê menos ouvido aos fofoqueiros de plantão, não permita que pessoas invadam sua intimidade, que você vai ter sucesso com essa pessoa que você ama. Vai vir mais estabilidade para vocês, seu relacionamento vai ser salvo, desde o momento que você tira os penetras. Para quem está junto, tem muito penetra, tem muita gente se metendo na tua vida. E não há relacionamento nenhum que dure a fofoca, a briga ou a intriga, tá bom? Qual o recado do coração para as duas situações de hoje? Campo minado, não aceite envolvimento. O que quer dizer? É o que eu estou falando. Não deixe que esses fofoqueiros se metam, não deixe que pessoas de fora
coloque pitaco no seu relacionamento. Fica a dica para vocês aí, tá, pessoal? Senão vai sempre contaminar aí o relacionamento de vocês, ok? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, pessoal. Esse é o canal que mais cresce. Lembrando a vocês, tá? Corrente de oração para o seu marinheiro, coloque o seu nome, os seus pedidos, as suas afirmações. Eu quero, eu posso, eu consigo. Mas fala de dentro para fora, escreva sentindo essa emoção e você verá o milagre acontecendo. Coloque os seus pedidos, coloque os pedidos das pessoas que você gosta, as iniciais de quem você ama. Acredite na espiritualidade e você terá, sim, bons resultados. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, ative o sininho. Tudo isso é muito importante, tá? Se não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, aonde eu respondo às 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo. Para mais informações, chama aí no WhatsApp. Temos a promoção de todos os trabalhos espirituais esse mês, hein? Todos os trabalhos em promoção. E a pergunta premiada. Durante o vídeo eu falo 3 palavras, tá? Quem juntar as três palavras e me mandar pelo WhatsApp, a primeira pessoa vai ganhar 5 respostas. Tem que ter compartilhado o vídeo, tem que estar inscrito no canal, tá bom? Segunda palavra premiada é estrela, canal Enigma do Oriente. Opção 3, pessoal, são para pessoas que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa e estão conhecendo ou já conhecem essa pessoa e quer saber se insiste ou desiste. Número 1 deve insistir, número 2 também deve insistir. Vamos ver o número 3, se você insiste ou desiste desse ser humano? Traz a energia dessa pessoa para cá. Mentaliza esse ser de luz. Pedrinha da cor preta. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. E você, quem é? Fala para mim quem é você. Diz para mim quem é você. Fala o seu bairro, a sua cidade, seu estado. Vamos ver se você deve insistir ou desistir dessa pessoa. Lembrando que é para quem está conhecendo ou já conhece. Recadinho do coração para essa situação também. Vamos ver qual é o recado do coração. Esse aqui é o recado. Bom, para você que fez a sua escolha aqui pela opção número 3, nunca teve nada com essa pessoa, alguém que você conhece, alguém que você está conhecendo. Se você insiste ou desiste dessa pessoa? Bom, existe aqui a vontade de ter um início com essa pessoa. Então, de cara, já é para você insistir, tá? Se você insistir, você vai ter realmente um relacionamento, uma paixão, um desejo realizado com essa pessoa. Eu vejo essa pessoa querendo uma oportunidade com você, assim como você quer com essa pessoa. Aqui tem tudo para vocês viverem um momento sexual e um momento de amor, momento verdadeiro, momento positivo. Aqui eu vejo vocês colocando as suas ideias em práticas, eu vejo uma energia maravilhosa onde você pode ter sim um algo novo na sua vida, a possibilidade de ter um algo novo. O que é um algo novo? Uma pessoa nova, um relacionamento novo, uma coisa gostosa, para que vocês possam sim estar juntos. Essa pessoa passou por muito problema recentemente e agora vem uma oportunidade realmente dela mudar tudo e vai querer essa novidade. Essa novidade é você. Então aqui, sinceramente, as cartas estão dizendo que você deve insistir nessa pessoa totalmente, tá? Existe muito desejo, existe muita vontade aqui para vocês estarem juntos e a renovação vai ser tanto para você como para essa pessoa. Aqui está no caminho certo para vocês terem um relacionamento. Eu vejo vocês conversando para poder firmar aí momentos favoráveis. Gente, aqui vai virar um relacionamento se você insistir, tá? Vejo felicidade, eu vejo o êxito. Aqui só pede para você ter mais confiança que venha um período favorável para você ter esse momento de união que você tanto quer, tá? Aqui, essa pessoa
vai querer um relacionamento com você. Sem dúvida nenhuma, um relacionamento sério, aonde vocês podem sim usar toda a sabedoria de vocês para começar um relacionamento e levar para a vida toda, se for o caso. Aqui essa pessoa é uma pessoa honesta. Aqui pede para você escutar a sua intuição deve estar pedindo para você insistir. Se você insistir, tu vai ter esse relacionamento maravilhoso, aonde você vai ter um relacionamento que você vai ter muita felicidade. Vai tirar você de uma situação do passado que te fez muito mal, tá? Você deve ter sido traída ou traído, né? E isso aí, esse relacionamento com essa pessoa vem para poder tirar essa dor do seu coração. Chegou o seu momento de ser feliz. A espiritualidade fala que essa pessoa é a pessoa escolhida para levar amor a esse coraçãozinho. Recado do coração: quem mente uma vez, mente sempre. O que que isso quer dizer? Não minta mais para você. Não se coloque numa história do passado que não vai levar você a lugar nenhum. Tem uma pessoa boa no seu caminho querendo estar com você. Então, a espiritualidade fala: não minta para você. Porque se você continuar mentindo, continuar botando obstáculo na sua vida, você não vai chegar a lugar nenhum. Lembra que eu te falei? Seja positivo, seja positiva. Uma pessoa te quer fazer você feliz, mas você fica botando obstáculo, você fica se impedindo de ser feliz. Ou está querendo escolher muito. Esqueça o seu passado, chegou a hora de coisa nova. É o que a espiritualidade do número 3 fala para você. Salve seu marinheiro, salve toda a espiritualidade, a pedrinha da cor preta. Deixe o seu nome, suas iniciais, para a corrente de oração do seu marinheiro. Jogue as suas afirmações para o universo: eu quero, eu posso, eu consigo. E você verá você realizando tudo aquilo que você quer. Não é só amor, não, tá, gente? É tudo aquilo que você quer. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, canal Enigma do Oriente. Esse mês, todos os trabalhos em promoção. Não esqueça, aproveite, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. E vamos agora para a pedrinha da cor verde. Insisto ou desisto dessa pessoa? Opção 4 é para quem nunca teve nada com essa pessoa também. É alguém que você conhece, alguém que você está conhecendo. E você quer saber se você deve insistir nessa pessoa ou desistir? Mentaliza, traz para cá essa energia maravilhosa. Canal Enigma do Oriente. Cadê os likes, gente? Bota like aí nesse vídeo aí. Você quando dá like, você quando faz tudo que eu estou pedindo, você deixa o YouTube entender que você está gostando. E com isso ele acaba sempre, sempre oferecendo mais o vídeo aos outros. Compartilhe esse vídeo com as pessoas que você gosta. Se você deve insistir ou desistir dessa pessoa? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver aqui o pessoal do número 4. Você deve insistir ou desistir dessa pessoa que você está conhecendo? Para você do número 4, vamos lá. Se você deve insistir ou desistir dessa pessoa? Bom, aqui fala o seguinte: você realmente não quer seguir adiante com essa pessoa, porque você não consegue deixar o passado para trás. Tem uma outra pessoa que está muito presente no seu coração. Ou seja, aqui então é falado para você não insistir nessa pessoa nova que você está querendo, tá? Porque o seu passado ainda é muito forte na sua cabeça. E isso desfavorece realmente você de conseguir uma pessoa nova na sua vida. Então aqui é melhor você resolver o seu passado primeiro para você poder conseguir alguma coisa, porque você vem fugindo de envolvimento, porque você está sofrendo por uma situação do passado. Isso vai atrapalhar você. E já que você quer uma pessoa do passado, eu vejo uma pessoa do passado te procurando, demonstrando desejo de se comunicar com você. Vai passar por cima do orgulho e vai te fazer um convite, tá? Essa pessoa do passado que você tanto quer. Até porque vocês têm uma situação
de outras vidas, você tem com essa pessoa uma ligação kármica, você não consegue se livrar dela, assim como ela também não consegue te esquecer. Coisas inesperadas vão acontecer para tentar ser resolvidos os obstáculos que separam você. Haverá um equilíbrio, aonde eu vejo aqui você recebendo a notícia dessa pessoa, oferecendo uma estabilidade. Essa pessoa não perdeu o amor por você nem a paixão. Há uma possibilidade forte de reconciliação aqui. Essa pessoa está com mais compreensão do seu valor e vai te procurar. E por isso, a sua resposta é que você não deve insistir nessa pessoa nova que você está querendo. Aqui fala que seu coração está bloqueado para relacionamento com qualquer pessoa nova, porque você está presa a um amor do passado, tá? E isso traz conflitos e discórdia no seu coração. O pessoal do número 4 aqui é para você não insistir com essa pessoa nova. Recado do coração aí. Aquele amor do passado pode estar retornando, como eu acabei de falar. A espiritualidade é maravilhosa, né, gente? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. Palavra premiada é Lua. Já falei as três palavras premiadas. Eu sou Igor Silva e.